Ele vai lembrar, precioso. Nós faz ele lembrar. Sim. Nós precisa dele de volta. Tem que ter ele. Quieto, precioso. Acha que é fácil assim me atacar de surpresa? Não machuca nós. Pergunte a Júlia o que ele sabe sobre ela. Mestre brilhante. Sim, nós sabe. O mestre brilhante vira até nós em sonhos. Você me vê? Criatura imunda! O precioso. Ele mostra pra nós. Ele mostra pra nós tesouros do mestre brilhante. Sem mais enigmas. Sim, nós jura servir o mestre brilhante. Nós leva os tesouros dele. Calo. Eu não confio nele. Mas precisamos dele. Você não quer saber quem eu sou?